amores, vamos para o nosso quarto dia de aula. Hoje é quinta-feira e hoje nós teremos aula de matemática. Então, separa a apostila de matemática e natureza e sociedade. Separem aí o livro de natureza e vamos cantar. Boa noite, coleguinha, como vai? Boa noite, coleguinha, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa noite, boa noite, boa noite! E agora vamos cantar as nossas musiquinhas. Se o meu passarinho voa, eu também quero voar. Se o meu passarinho voa, eu também quero voar. Com o biquinho para o chão e as asinhas para o ar. Com o biquinho para o chão e as asinhas para o ar. O pé, o pé, o pé. A mão, a mão, a mão. O pé, o pé, o pé. A mão, a mão, a mão. Se o meu passarinho pula, eu também quero pular. Se o meu passarinho pula, eu também quero pular. Com o biquinho para o chão e as asinhas para o ar. Com o biquinho para o chão e as asinhas para o ar. O pé, o pé, o pé. A mão, a mão, a mão. O pé, o pé, o pé. A mão, a mão, a mão. Se o meu passarinho dançar, eu também quero dançar. Se o meu passarinho dançar, eu também quero dançar. Com o biquinho para o chão e as asinhas para o ar. Com o biquinho para o chão e as asinhas para o ar. O pé, o pé, o pé. A mão, a mão, a mão. O pé, o pé, o pé. A mão, a mão, a mão. Agora vamos cantar uma musiquinha dos movimentos. Cabeça, ombros, joelho e pé. Vamos todo mundo? Cabeça, ombros, joelho e pé. Joelho e pé. Cabeça, ombros, joelho e pé. Joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombros, joelho e pé. Joelho e pé. Muito bom! Agora vamos cantar a música da borboletinha. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau! Agora daremos início às nossas atividades. Agora vamos pegar a nossa apostila de matemática e abrir na página 51, revisando os números de 30 a 39. Conte e escreva de 0 a 39. Então, aqui já iniciamos com o número 0. Então, iremos escrever os números na sequência, certo? Do 0 ao 39. Vamos iniciar pelo 0. E depois do número 0, qual o número que vem? Isso mesmo, o número 1. Vamos lembrar que nós aqui iremos estudar sucessor, não é? O número que vem depois do outro. Então, depois do número 0, teremos o número 1. Depois do número 1, 2. E depois do número 2, isso, 3. Depois do número 3, 4. Depois do número 4, 5. Depois do número 5, 6. Depois do número 6, 7. E depois do número 7, 8. Agora vamos fazer a leitura dos números 0 a 9. 0, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Depois do 9,
já temos o número 10 aqui embaixo. Agora vamos fazer a família do 10. Observem que fizemos os números, não é? 0 a 9, que são números naturais. Agora vamos fazer o 10 até chegar 19. Vamos lá. Então, depois do número 10, nós temos o número 11. E como se escreve o número 11? Isso mesmo. 1, 1. Depois do número 11, 12. Como se escreve o número 12? 1, 2. Depois do número 12, temos o número 13. Como se escreve o número 13? 1, 3. Depois do número 13, 14. Como se escreve o número 14? 1, 4. Depois do número 14, 15. Isso mesmo. 1, 5. Depois do número 15, 16. 1, 6. Depois do número 16, número 17, muito bem. Como se escreve o número 17? 1, 7. Depois do número 17, 18, muito bem. Como se escreve? 1, 8. E já temos o número 19. Agora vamos fazer a leitura dos numerais. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E agora faremos do 20 ao 29. Vamos lá. Qual o número sucessor? O que vem depois do número 20? 21, isso mesmo. 2, 1. Depois do número 21, qual o número? 22, muito bem. Como se escreve o número 22? Muito bem. 2, 2. Depois do número 22, 23. Como se escreve o número 23? 2, 3. Depois do número 23, 24. E como se escreve o número 24? 2, 4. Depois do número 24, 25. Como se escreve o número 25? 2, 5. Isso mesmo. Depois do número 25, 26. Como se escreve o número 26? 2, 6. Depois do número 26, 27. Como se escreve? Isso, 2, 7. Depois do número 27, 28. Como se escreve o número 28? 2, 8. E aqui chegamos ao 29. Agora vamos fazer a leitura do 20 a 29. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e depois do 29 é 30. Já temos o número 30 aqui. Agora vamos fazer da família 30 a 39. Depois do número 30, 31. Muito bem. 3, 1. Depois do número 31, 32.
Vocês pegam o número 32. Isso, 3, 2. Depois do número 32, 33. E como se escreve o número 33? 3, 3. Depois do número 33, qual o número? 34. Como se escreve o número 34? Isso, 3, 4. Depois do número 34, 35. Como se escreve? Isso, 3, 5. Depois do número 35, 36. Como se escreve? Isso, 3, 6. Depois do número 36, muito bem, 37. Como se escreve o número 37? 3, 7. Depois do número 37, isso, 38. Como se escreve o número 38? 3, 8. E chegamos no número 39. Agora vamos fazer a leitura de todos os números. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 e 39. Finalizamos a primeira questão. Vamos para a próxima. Pinte as formas geométricas de acordo com a legenda. Então, observe bem e fale para a tia quais são as formas geométricas que nós temos aqui. Esta, triângulo, e esta, círculo, isso mesmo. Então, vamos colorir os triângulos de azul e os círculos de amarelo. Agora vamos para a bola que tem aqui embaixo. Essa bola tem um monte de formas geométricas, círculos e triângulos. Vamos fazer o que está sendo pedido. Colorir os triângulos de azul e os círculos de amarelo. Então vamos iniciar pelos triângulos. Quantos triângulos nós temos? Vamos contar. 1, 2, 3. 4. 4 triângulos. Então vamos colorir de azul. 1, 2, 3, 4. Agora vamos para a forma geométrica círculo. 1, 2, 3, 4. 5. 5 círculos. Vamos colorir de amarelo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 círculos. Finalizamos a página 51. Vamos agora para a página 52. Voltamos, agora iremos para a página.
ou estão diferentes? Então, isso mesmo, iguais. Então, teremos que usar o sinal de igual. Isso. Os nossos próximos números são 6 e 7. 6 e 7 são números iguais ou diferentes? Diferentes, muito bem. Então, vamos usar o sinal de diferente. Ótimo. Vamos para os nossos próximos números. São 4 e 3. E aí, os números 4 e 3 são números iguais ou diferentes? Diferentes. Muito bem, então vamos utilizar o sinal diferente. E os números 5 e 1 são iguais ou diferentes? Diferentes. Então vamos usar o sinal diferente. Os números 8 e 6 são iguais ou diferentes? Diferentes, muito bem. Vamos usar o sinal de diferente. Os próximos números 1 e 1 são números iguais ou números diferentes? Números iguais, isso mesmo. Então, vamos usar o sinal de igual. Finalizamos mais uma questão. Vamos para a próxima. Ligue o nome à figura geométrica. Então, vamos lá. Tia vai fazer a leitura dos nomes com vocês, das palavras que está aqui ao lado. Primeiro, quadrado, triângulo, círculo e retângulo. E aqui nós temos o círculo, triângulo, retângulo e quadrado. Vamos iniciar pelo quadrado. Onde está a forma geométrica quadrada? Aqui. Muito bem. Então, vamos ligar. A próxima palavrinha é triângulo. Onde está a forma geométrica triângulo? Aqui. Muito bem. Vamos ligar. Está ao lado. Círculo. Onde se encontra a forma círculo? Aqui é a primeira. Então, vamos ligar. A última é retângulo. Onde se encontra? Isso aqui. Vamos ligar. Mais uma questão finalizada. Vamos para a próxima. Pinte as peças do material dourado de acordo com o número indicado. Então, vamos lá. Aqui nós temos o número 21. 2, 1. Lembrando que em cada bloco, não é? Em cada barrinha desta aqui, tem 10. 10 unidades, que é igual a uma dezena. E aqui que tem os cubos soltinhos, é igual a uma unidade. Então, vamos lá. Aqui teremos que colorir apenas 21, certo? O número 21. Então, será 21 cubos. Como será? Se aqui nós já temos 10 em cada. Então, teremos que contar. Vamos lá. Aqui já tem 10 em cada um. Então, vou separar 2, porque 10 mais 10 é igual a 20. 10, 20, 1. Então, vamos colorir 2 e 1 cubo. Pronto. 10, 20 e 1. Então, aqui nós temos 2 dezenas e uma unidade, 21. Vamos para o próximo número.
10:05. Muito bem. Então, iremos separar 3 barras e quantos cubos? 5. Muito bem. Então, teremos 10, 20, 30 e 5, então. 3 dezenas e 5 unidades. 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 3 dezenas e 5 unidades. Vamos para o próximo. Aqui temos o número 13. 13. 1, 3. Está pedindo para colorir, não é? Só que diamante está circulando, pois os nossos blocos, não é? A nossa barra, as nossas barras e os nossos cubos já estão coloridos. Então, diamante está circulando para vocês, tá bom? Identificarem melhor. Mas aí vocês vão colorir. Então, vamos lá. 10 é, vai ser referente a apenas uma barra. Então, uma dezena e 3 unidades. Uma barra e 3 cubos. Então, uma dezena, 3 unidades. Número 13. O último número é o número 27. E aí, quantas barras iremos colorir? Isso, 2 barras, 10, 20. E quantos cubos? 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, vamos lá. 2 barras e 7 cubos, 2 dezenas e 7 unidades, 27. Então, nós finalizamos mais uma atividade de matemática. Agora, iremos iniciar nossa atividade de natureza e sociedade. Voltamos agora com a nossa aulinha de natureza e sociedade. E vamos pegar o nosso livro e abrir na página 117, onde iremos falar sobre as plantas. As plantas são seres vivos. Elas nascem, crescem, reproduzem-se e morrem. Vamos cantar? Somos os seres vivos. Então, Tia Evandra vai fazer a leitura dessa musiquinha para vocês. Eu e os bichinhos, as plantas também, somos os seres vivos criados para o bem. Nós temos muitas coisas de bom para dar. Então, vamos nos unir para o planeta melhorar. A planta é um vegetal que cresce de acordo com sua espécie. Ela é formada geralmente por raiz, caule, folhas, flores e frutos. E nós podemos observar todas as imagens aqui da página 117. Agora iremos para a página 118. Complete as árvores para que elas fiquem parecidas com a primeira. Então, aqui na nossa primeira árvore nós temos o quê? Temos as folhagens, não é? Temos o caule e a raiz. Na nossa segunda árvore, na segunda imagem, nós temos apenas a raiz e o caule. E o que está faltando nesta árvore? Muito bem, está faltando as folhagens. Então, vamos desenhar. Isso. Na nossa terceira imagem, nós estamos vendo apenas as folhagens. O que está faltando? Ótimo! O caule e a raiz.
Agora vamos para a próxima questão. No meio das cenas que mostram o nascimento de uma planta na ordem correta. Então, assim como nós seres vivos e os animais, seres humanos e os animais, as plantas não é diferente. Elas nascem, crescem, se reproduzem e também morrem. Então, aqui está mostrando no nosso livro o processo de ciclo de vida da planta, certo? Então, vocês vão ter que enumerar com tia Evandra agora o início e o fim da vida de uma plantinha. Vamos lá? Então, por onde se inicia a vida da planta? Todo mundo sabe que é por uma semente. E onde está a imagem da semente? Isso, aqui embaixo. Então, vamos iniciar com o número 1. Ótimo. Agora vamos para o segundo. Onde é que nós podemos colocar o número 2? E qual imagem? Depois que plantamos a sementinha, o que é que acontece? Isso, germina, não é? Então vai nascer um brotinho da plantinha que foi posta lá na terra. Então, aqui vamos numerar com o número 2. Já fizemos o primeiro processo, o segundo. Qual será o terceiro agora? Isso é onde vai nascer a folha. Isso mesmo. Então, já brotou para fora, não é? Da terra. Então, vamos colocar o número 3. Já fizemos o primeiro, o segundo e o terceiro processo. E agora, o quarto, que é onde se forma uma planta. Isso mesmo. Vamos colocar o número 4. E assim está pronta a nossa plantinha. Agora vamos para a próxima questão. Vamos para a página 119. As plantas estão divididas em partes e têm a capacidade de produzir seu próprio alimento. Ouça a leitura das frases abaixo. Depois relaciona as partes das plantas à sua função. Então vamos logo fazer toda a leitura, tá bom? Então, primeira é segura a planta no solo. Segundo, é responsável pela reprodução da planta. Terceiro, é responsável pela respiração da planta. Quarto, leva alimento para a planta. E o quinto, resultado da reprodução da flor. Então, vamos lá. Aqui temos o caule, a fruta, a flor, folha e raiz. Agora, vamos enumerar de acordo com cada frase, né? Uma frase correta. Então, vamos lá. Segura a planta no solo. O que é que segura a planta no solo? Muito bem. Segura a planta no solo é a raiz. Então vamos colocar o número 1. O segundo é responsável pela reprodução da planta. Então, quais vocês acham? Qual da imagem aqui você acha que é responsável pela reprodução da planta? Isso mesmo. O número 2, que é a flor. Vamos para o terceiro. É responsável pela respiração da planta. Por onde é que as plantas respiram? Isso mesmo, pela folha. Então, vamos numerar com o número 3. Vamos agora para a quarta. Leva alimento para a planta.
O número 4. Resultado da reprodução da flor. Então, o que é que acontece depois da reprodução da flor? O que é que nasce? Frutas. Isso mesmo. Então, vamos escrever o número 5. Muito bem. Então, agora, a tia vai organizar o quadro para a nossa próxima atividade. Voltamos e daremos continuidade às nossas atividades de natureza e sociedade. E hoje iremos falar sobre as plantas e suas utilidades também. Sabemos que as plantas estão presentes na maioria das partes dos lugares, né? E quem já viu uma plantinha ali fazendo parte de uma decoração? Isso mesmo, as plantas também fazem parte de decorações. Podem também ser úteis para remédios, chás e alimentação também. Então, elas fazem parte de decorações, alimentações e são plantas. E também existem plantas medicinais que servem para fazer remédios. Então, vamos cantar? Vamos cantar agora a musiquinha do Alecrim Dourado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Alecrim, alecrim miúdo que nasceu no campo perfumando tudo. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Alecrim, alecrim aos moços por causa de ti choram os meus olhos. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Observe as plantas e pinte-as bem bonito. Então, na página 120, iremos colorir essas quatro plantinhas que temos aqui embaixo. Agora iremos para a página 121. As plantas são muito úteis, pois nos fornecem alimentos, remédios, roupas, abrigos e móveis. Com a ajuda de um adulto, marque com X no nome das plantas que servem para fazer remédios. Então, são as plantas medicinais, não é? Vamos lá. Aqui temos boldo, margarida, capim-santo, pinheiro, erva-doce e jacarandá. Agora, boldo. Boldo é uma planta medicinal. Serve para fazer remédios? Sim. Então, vamos marcar um X no boldo. Margarida. Margarida é uma planta medicinal, serve para fazer remédios? Não, então nós não vamos marcar o X. Capim-santo. Capim-santo é uma planta medicinal, serve para fazer remédios? Sim, vamos marcar um X. Pinheiro. Pinheiro é uma planta medicinal, serve para fazer remédios? Não, então nós não vamos marcar um X. Erva doce. É medicinal? Serve para fazer remédios? Sim, vamos marcar um X. E jacarandá. É uma planta medicinal? Não, não iremos marcar um X. Agora vamos para a nossa próxima questão. Com a ajuda de um adulto, ligue as plantas ao que elas fornecem. Então, aqui temos uma plantação de algodões. É, plantação de algodões. Aqui temos uma árvore com caule bem bonito. E aqui temos o milharal, que é uma plantação de milho. Agora, o algodão para que serve? Serve para fazer alimentos, roupas ou móveis. Qual a utilidade do algodão? O que ele nos fornece? Isso mesmo, roupas. Então, vamos ligar o algodão para
duas. Agora a nossa próxima imagem é de uma árvore com um tronco bem bonito. Este tronco, esta árvore, o que ela pode nos fornecer? Alimentos ou móveis? Móveis, muito bem. Então vamos ligar. E milho, o que é que pode nos fornecer? Alimentos, isso mesmo. Então vamos ligar. Finalizamos mais uma questão. Agora iremos para a página 122. Pinte a árvore e deixe-a bem bonita. Depois, ligue as crianças que estão aproveitando dos seus benefícios. Então, aqui temos a árvore com os frutos, o caule, a raiz, as folhagens bem lindas. Então, você vai pintar tudo bem bonito e bem colorido, certo? E agora vamos ligar para as imagens onde as crianças estão aproveitando, certo? Os benefícios da árvore. Primeira imagem, temos a imagem de uma criança embaixo da árvore aproveitando a sua sombra, não é? Então, o benefício, um dos benefícios que a árvore nos traz é a sua sombra, não é? Muitas pessoas gostam de ter árvores em frente das suas casas porque ela pode ter sombra, dar sombra às nossas casas, não é? E aí, vamos ligar a imagem da criança embaixo da árvore. Agora, temos a próxima, que é uma criança destruindo as flores, não é? Destruindo a árvore. E aí, é correto? É um benefício? Ele está aproveitando o benefício da árvore? Não, então nós não iremos ligar. A próxima imagem é uma criança comendo o fruto da árvore. Isso, se alimentando do que a árvore pode nos oferecer, que é os frutos, que são os frutos que ela pode nos dar. Então vamos ligar. A última imagem é uma criança respirando o ar puro. Isso mesmo, porque as árvores, não é, nos ajudam a respirar melhor, a respirar ar puro. Muito bem, então vamos ligar. Isso, não esqueça de colorir a árvore bem bonita, certo? E agora vamos para a página 123. Os vegetais são seres vivos para viver. Eles precisam da luz, do calor, da água e ainda de uma terra boa e bem fofinha. Recorte os quadrinhos abaixo e cole-os na ordem correta. Então, primeiro é aquele processo, não é? Que tem de plantar. Depois que você planta a sementinha, o que é que você tem que fazer? Regar, cuidar, deixar no sol, não é? Porque precisa também da luz do sol para sobreviver. Então, você vai colar, recortar, colar todos os lugares corretos. No primeiro, no segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto quadrinho, tá bom? E assim, nós finalizamos a nossa atividade de natureza e sociedade de hoje. Beijos, tchau!